terça-feirazinha dessa aqui agora. Cinco e quinze da tarde, ó. Botei pra fora, o bichinho tá aqui, tá. Dia 6 de novembro aí, ó. Acho que vai dar 7h30 ou vai dar 8 horas da manhã. Domingo. Deixa eu ver como é que tá, ó. Tá incorporado, hein? Quarta-feira, dia 11 de janeiro. Aí, ó, roupa, rabugento e fantasma. 30 de maio. 10h50 da manhã. Puxadinha aí, ó. Thank you.
Aqui é um tiozinho bom aí, ó. Novo, criado, filhote, vem no pai, ó. Trezentos conto, vai embora. Tiozinho top. Tô doido pra falar um tatá feito. Aí que vem, galera. Aí, ó. Top.